Ele ia colocar o ônibus em cima da menina. Agora desça do ônibus, seu... Vai ser preso agora, canalha! Vai ser preso! Prende, prende! Motorista safado! Corrupto, desça do carro! Ele jogou o carro em cima das meninas que estavam marchando! João Pessoa! João Pessoa, 18 de dezembro de 2022. Esse motorista aqui, ó. Colocando o carro em cima da menina, o motorista, ó. Quebra batendo o pé. Olha o ódio dele. Ele colocou o carro em cima da menina que estavam marchando aqui. Isso é um bandido.